nós recebemos um convite em 2011, no final de 2011, para participar desse projeto que foi oferecido pela Fibria. Nós temos uma coordenadora que chama Cristiane Bittencourt e temos um agrônomo que é o Lucas Lima. Ele fica assim todos os dias passando a parte técnica para todos os agricultores. Tivemos várias capacitações para chegar do jeito que nós estamos hoje, com todos esses produtos nessa feira agroecológica. Olha, no início acho que tivemos um pouco de dificuldade, que eles estavam plantando, assim, era o plantio convencional, né? Hoje não, eles já estão assim, tem consciência, né, que a gente tem que partir mesmo para o agroecológico. Feira é uma iniciativa da Associação Rural do Bairro Mato Dentro, tem o apoio do Programa de Desenvolvimento Rural Territorial, PDRT, que é desenvolvido e patrocinado pela Fibra e realizado pela Carui. E conta com os parceiros do SEBRAE, Associação Corredores Ecológicos do Vale do Paraíba e Prefeitura Municipal de São Luís do Paraitinga. Os alimentos que são comercializados aqui na feira, eles são produzidos pela agricultura familiar de São Luís do Paraitinga, são 16 produtores do bairro Mato Dentro e não utiliza nenhum tipo de adubo químico, nenhum tipo de agrotóxico, além de todo o cuidado de preservar o meio ambiente, o solo, a água e toda a biodiversidade. Eu faço visita técnica, acompanho os produtores, a gente executa oficinas cada dia na propriedade de uma pessoa, até mesmo para que exista o controle da atividade de cada um que está fazendo na sua propriedade. Hoje a gente resolveu plantar através de um projeto que veio da Carui, patrocinado pela Fibra, numa associação do bairro, criamos um grupo. Então eu posso citar assim, eu puxei o projeto porque falei assim, então ó, vamos preparar a terra que o projeto para iniciar o projeto. Então eu arrendei o terreno e comecei a plantar como orgânico. Aí qual que é a diferença do orgânico? A diferença orgânica é assim, uma cabeça de alface, para ela sair do plantio ao corte, ela leva 80 dias. Só que a durabilidade dela, depois do corte também, ela aguenta 10, 12 dias na sua casa armazenada lá, tá? Para você consumir com mais tempo. E o que mudou é a parte técnica deles, que é os teóricos deles, com a prática minha, daí eu vou evoluindo e o negócio está dando certo. A ideia é a seguinte, se haver outros projetos, outros bairros vizinhos, que nós estamos do Mato Dentro, se tiver outros bairros interessados e o projeto vai encaminhar para lá, eles podem se participarem, fazer lá e levar a sério e estar trabalhando do nosso lado também, né? Que daí vamos trabalhar tudo junto, mas com um produto diferenciado, que é o orgânico. Agora toda sexta-feira e o sábado nós vamos estar no mesmo local, mas não tem parada mais.